vai dar namoro. Você é médico, enfermeiro? Sou auxiliar de enfermagem. Auxiliar de enfermagem. Auxiliar de enfermagem. É, Marcelo, vamos ver como é que tá o estado do coração das meninas, por favor? Vamos. Vamos ver, porque vamos saber o que você causou. Vamos saber o que, que você causou nas mulheres. Entendeu? Vamos lá, vamos testar. Vamos começar com a Adeline. Por favor, vamos. Pode ver. Veja. E aí, como é que tá? Tá bom, Rodrigo. Tá legal? Tá legal, tá Marcelo, legal. Marcelo, vamos agora. Natalice. Vai, isso, vai. Que dedo é esse, Natalice? Não precisa botar esse dedo, não. Como é que ela está? Tá mais nervosa. É tua culpa. É tua culpa. Vamos ver agora a Marília, vai. Vamos ver. Como está? Tá nervosa também, Rodrigo. Tá nervosa? Tá nervosa, tá com a pressão arterial alta. Não, vamos ver agora. Bárbara. Como está o coração dela? Demorou um pouco mais. Esse coração demorou um pouco mais, né? Demorou, né? Diocleite! Vamos ver o coração de Diocleite? Como está o coração de Diocleite? Tá nervosa, meu amigo. Tá nervosa? Tá. Vamos ver agora o coração de Adriele. Olha que coração, hein, meu amigo? Que coração, hein? Não é um coração? Mas que coração. Coração, vai, vamos lá. Olha o coração. Como está? Não, tá bom, tá bom. Tá bom? Agora vamos ver o coração de Grazi. Tá bom também, Rodrigo. Vocês querem ser examinadas? Só tem tarada aqui nesse bairro. Tá tudo empolgado. Tá um negócio aqui hoje. Você não. Tá todo mundo passando mal, Marcelo. Olha lá. Não. Todo mundo passando mal. Que delícia, hein? Marcelão, quantos anos você tem? 23. Você mora onde? Moro em Pirituba. Marcelão, é o seguinte. As meninas te escolheram e agora você tem o direito de escolher a gata que você quiser. Então, capricha. Você já ouviu o coração de todas. Uhum. Agora, escolha aquela que você sentiu o coração batendo mais forte. Vai, Marcelão. Vai. Boa sorte. Vamos ver. Aê! Mandou bem. Escolheu a Natalice. Vamos lá. Esse ela tá passando mal, hein? Estreando o nosso Xavecos Lounge. Olha que beleza. O nosso Xavecos Lounge tá bonito, hein, gente? Tá bonito o sofá, eu gostei. Eu gostei desse sofá, é legal o sofá, hein? Olha, é legal. Esse sofá dá pra fazer um monte de coisa legal, né? Estamos aqui no Vai Dar Namoro. Ai. Olha, parece aquelas coisas de circo, né, gente? Ai, minha cabeça.